Sporting Clube de Portugal recebeu o Sporting de Braga em jogo da oitava jornada da fase de apuramento de campeão em juvenis. Com a possibilidade de se sagrarem campeões nacionais em caso de vitória, foram os bracarenses que ameaçaram primeiro através de bola parada. João Vasconcelos, através de pontapé livre, rematou colocado, mas o guarda-redes Guilherme Pires responde presente e realiza uma excelente defesa após remate do capitão Minhoto. Como se de um aviso se tratasse, os leões começaram a dominar a ansiedade. E após boa jogada na direita de Afonso Moreira, Rafael Nel, em boa posição no interior da área, atira de cabeça por cima. Grande oportunidade de golo para inaugurar o marcador. Mas não demoraram os primeiros festejos na Academia Leonina. Subida do central João Muniz, que descobre Guilherme Santos no miolo e com um remate forte, estava feito o primeiro dos leões. A bola ainda sofre um pequeno desvio, que acaba por ser fatal para o guarda-redes Renato Amorim. Gol 17 para o médio Gui, esta temporada. Após jogada individual, Manuel Mendonça esteve muito perto do segundo, mas o pontapé do capitão do Juvenis acerta em cheio na barra. Seria um grande golo do médio leonino. Até a final da primeira parte, Guilherme Santos está à beira do Bis. Mas a tentativa de remate colocado acaba por sair ao lado. Ao intervalo, os Leões venciam por um zero. No segundo tempo, quando se esperava uma reação dos minhotos, o Sporting entra melhor e faz o 2-0. Numa jogada de insistência, após cruzamento de Afonso Moreira, Rafael Nel nunca desiste do lance, com a bola a sobrar para Vivaldo Semedo, que coloca os Leões a vencer por 2-0. O ponta-de-lança leonino é o melhor marcador desta fase, com sete golos em oito jogos. Até final, Afonso Moreira ainda tentou o terceiro, mas o remate do Internacional Sub-17 saiu ligeiramente ao lado. Final da partida e a festa foi verde e branca. O Sporting tornou-se campeão nacional de juvenis. Quando ainda faltam duas jornadas para o final do campeonato, o Sporting conquistou o 14º campeonato. De sub-17 do seu historial.